70 mil dólares por esse carro e olha a porcaria de CD player que botaram. Ah! Filho da mãe. Droga de Feliz Natal. Grande Anjo Negro. Certo, Sargento Hawkins. Sala de prova J38. 38. 38. Ótimo. Obrigado. Sim? Olá! Você não esperava uma coisa dessas, não é, policial? Thank you.
Oi. Oi. Assine aqui. Isso é uma festa? Como assim? É só uma piada. Sargento Hawkes. Obrigado. De nada. Versão brasileira. Canal Entretenimento. Corre. Mas correr por quê? Tá tudo em cima. Eu acho não melhor correr. Meu Deus do céu, mas que droga foi essa? Medida de segurança. Mas pra quê? Sem testemunhas. Deus, Jesus Cristo. Quando eu disse que a organização dele não rendia nada, ele não quis abrir. Por isso achei que o único modo de aproveitar meus talentos era abrir meu próprio negócio. Senhor Davis. Davis. Davis, Davis, é isso, Jeff Davis. A questão é... Eu sempre tive certeza, desde muito jovem, que a minha educação acadêmica seria primordial e necessária. E, veja, deixa eu dar um outro exemplo. Compreendi que a pós-graduação em administração ia perder seu valor. Eles voltam para Princeton e fazem um segundo mestrado em transações internacionais. E acho que esse é o campo que mais... Ei, mas por que toda essa gente? Boa noite, Sr. Manning. Eles são apenas mensageiros. Tá certo, vamos ver o que tem aí. Anda, gente. A educação. É uma coisa muito importante. Anda. Posso chamá-lo de Jeff? Como você quiser. Anda, anda. Sem um diploma. E estou falando de pelo menos uma especialização. Um cara pode ficar desesperado. Entrar para o exército. Cair numa vida de crimes. Ou se tornar um tira. Por que não para com esse papo furado e vamos direto ao assunto? Que universidade frequentou? A universidade do não enche o meu saco. Hein? Hora da farra. Maravilha. Oi. E aí, todo mundo? Fala do chão! Fala com a grana! Grana, grana! Calma, calma! Fica quieto, gordão! Vamos fazer negócio ou não? Como você quiser. Troca. Calado! Calado! Apague essa luz, gordão! É que o botão é lá atrás! Que se dane! Que droga! Eu tenho que ir lá. Anda, anda! Cadê a grana? Anda logo! A grana aqui! Cala! Cala essa boca! Calada! Então, Ayers, você é o Turner, certo? Detetive Ray Turner. Pegou o dinheiro, Buzz! Pegou? Buzz! Você não é o Buzz! E você não é nada esperto. Vocês tiras se acham tão espertos. Deviam pensar mais antes de mexer comigo, meus rapazes. Larga.
Perdemos uma semana nessa sua patética encenação. Eu mandei largar. Mas do que você está falando, hein? Sorria, Ray. Larga, agora! Vai pro inferno. Peguem tudo, rapazes. Sim, senhor. Quem armou isso, afinal? Eu não sei, senhor. Se foi o Warren, é bom para ele aprender. Assim é menos um tiro no mundo. E vocês tratem de pegar cada grão daquela cocaína. Lá nos fundos. Sim, senhor Manning. Vamos. Depressa. Eu venho em paz. Feliz Natal. E olho nele, hein? Claro que sim. Desgraçado! Ray! Ray! Levanta! Levanta! Droga! Droga! Eu vou matar aquele desgraçado! Eu vou acabar com a vida dele! Eu acabo com a raça daquele filho! Eu acabo com ele! Temos confirmação da explosão de um depósito federal. 9 mortos e pelo menos meia dúzia de feridos. Que lindo. Oi, Diane. Oi. O que está vendo? É uma chacina. Parece que os homens do Manning se deram mal. O que é isso? O que foi que aconteceu? 5 mortos. Ninguém viu ou ouviu nada. O que não é novidade nesta parte da cidade. Kane foi o primeiro a chegar às 11h32, mas ele também não ouviu nada. Jack, eu lamento pelo Turner. Lamento de verdade. Eu estou tão chateado que podia te atirar pela janela. Mas não vou fazer isso agora. Não é a hora certa. Não é a hora de te partir a cara. Eu sei que está sofrendo pelo Ray. E o Victor Manning? Tá, e o que tem ele? Ele matou meu parceiro, Malone. Entende? Não fique forçando a barra, Jack. Você desapareceu durante 8 dias. Não uma semana, o que eu poderia entender. Mas 8 dias inteiros! Antes de mais nada, vai ter que responder pela heroína roubada. E mais os 500 mil. Capitão Malone, tem alguém querendo vê-lo. Ah, que bom. Federais. O depósito deles explode e eles acham que têm a jurisdição sobre toda a cidade. Diz. Diz para eles que eu já estou indo, tá bem? Sim, senhor. Você está fora. Tem 8 semanas de férias para tirar. É uma ordem? Não. Pior. Prometa, Kane. Você é o único homem que prefere morrer a quebrar a sua palavra. Por isso, prometa. Isso é uma ordem. Eu quero Manning. Ou tira as férias ou te suspendo de vez. Tá. Isso. Ah, sim. E se eu fosse você, aproveitaria o tempo para resolver suas coisas pessoais?
Detetive Kane. Esse é o agente Switzer do FBI que quer lhe fazer umas perguntas. A sós. Sabe o que faço, detetive? Eu sei de coisas. É isso, esse é o meu trabalho. Saber antes de qualquer um. E daí? Sei que está atrás do Victor Manning. Também sei que esses não são assassinos comuns. Três homens bem armados tiveram as gargantas cortadas antes que pudessem sacar das armas. Quem poderia ser tão rápido? Quem não? O quê? Eu já vi muita ferida de faca, mas os homens do Manning foram mortos por outra coisa. Algo diferente. A arma é a chave? Acho que é. Saberia dizer onde posso localizar o Sr. Manning? Eu queria falar com ele. Olha, eu gostaria de ajudar, mas me botaram de férias. Ou não sabia disso. Bota o Kenny de volta no caso. Ele não pode. Eu só tenho que fazer uma ligação. Só uma. Não vai gostar. O Kenny não pode. Vai sair de férias. Não é isso, Kenny? É, eu disse que ia, só não disse quando. Tudo bem. Você ouviu? Está no caso. Ótimo. Eu mando um novo parceiro dele amanhã. Parceiro? Parceiro? Kenny, esse é o agente especial Smith. Tá brincando, né? Calma, Kenny. É, não, eu cuido disso, capitão. Com licença. Eu sou o mais jovem agente a chegar à minha posição no Bureau e eu tenho o dobro da sua capacidade. Por isso, não adianta botar banca pro meu lado. Tá brincando. E como você nunca esteve sob jurisdição federal, o comandante Switzer me pediu para estabelecer alguns parâmetros de cooperação. Parâmetros? Parâmetros são uma espécie de normas gerais. É, eu sei o que significa. Ótimo. Nós vamos nos reportar ao inspetor Switzer diariamente, quer dizer, todo dia. Isso quer dizer nada de desaparecer por uma semana. 8 dias. Nem por um minuto. Nós estamos de acordo? Acha que pode me dizer eu o que eu... Eu sei o que eu posso fazer aqui. Com licença. Falar com ele, capitão. Capitão, a legista chegou. Obrigado, mande entrar. Oi. Oi. Então, o que a balística diz sobre a arma do crime? Seja lá o que for, é uma lâmina fina e bem afiada. Fez uma incisão profunda e direta que não conseguiria fazer com o bisturi. E pode explicar isso? Não posso. Daiane. Olha, eu lamento muito pelo Ray e pelo que está sentindo. Mas 8 dias, Jack, nem um telefonema. Quer parar e me escutar só um segundo? Eu não quero ouvir! Olha, eu não gosto que me façam de boba. Mas dessa vez você me fez ficar pensando se estava vivo ou morto. E quase torci que estivesse morto. Entende o que eu digo? Daiane. Ei. A relação de vocês é muito saudável. Pode parar. Número 1 na minha lista. Vamos para a cena do crime. Você dirige. Devíamos ler o relatório do legista primeiro. Quer saber? Explore os especialistas. Eles são essenciais. Está na página 35 do manual do Switzer. Ele é um homem brilhante. Se aprende muito com ele. Ah, é? Vamos agora ou você tem outras dicas do Switzer? Agora que você mencionou, tem certeza de que vai com esse visual? Você deve pensar nisso, porque a aparência é muito importante. Diz quem você é. Entende? Nesse caso, você devia ir na mala.
que é isso? O que acha que eu estou fazendo? Estou observando, anotando coisas. Ah, é? Sabe, num trabalho policial, quem se envolve emocionalmente não raciocina direito. Por isso eu sou objetivo. Mantenho distância. Quer distância? Então fica ali. Junto do corpo. Quer dizer que é tudo racional. Que tal o instinto? Nada disso. O instinto é uma série de respostas instruídas. Só isso. Eu estudei o que fazer em quase toda a situação. Se algo acontece, eu estou pronto. Pronto para tudo. Né? Vai lá para baixo. Tem algum objetivo prático nisso? Lá para baixo. Meu Deus. Então, agente Smith, o que acontece quando você encontra algo completamente novo? Eu não saberia dizer. Ainda não aconteceu. Empacou? Talvez. E você? É. O que você faz? Sigo meus instintos. Fianças Capital. Mas onde eu for, eu vou sentir os teus passos junto a mim. Mas que droga de cachorro! Um vira-lata imprestável! Dexter! Deixa eu em paz. Dexter! Hora de comer! Dexter? Quem está aí? Seu cachorro desgraçado, filha da mãe, inútil! Ah, tá pensando que eu tô com medo, é? Seu ladrão, filho da mãe, desgraçado! Procedimento errado. Por que não vai pra casa então, hã? Aqui eu penso. Como é que consegue pensar aqui? O sangue nem circula direito. Meu velho amigo Bonner. Agora! Quem diria? Oi! Bem. Pode morrer de inveja, amigo. Não enche. Tem alguma coisa errada com sua bola, Bona. Ô, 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 ô! Cadê o Vitor Mendes? E quem é que tá ligando? Ai, ai! Meu parceiro, está bem. Ô, ô, aí é sensível. Eu quero que você e seu amiguinho me digam quem matou. Pode largar, por favor. Tudo bem, diz, Bob. Quem matou meu parceiro? Quem pegou as drogas? A droga dos marcianos. Foram eles. Ah, é? A parada não tá nas ruas, cara. Então, os homens do Manny pensam que foram vocês tiras que pegaram. Ai, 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 ai. Eu juro que é verdade. É verdade. Se eu soubesse alguma coisa, eu te diria. Vai, desinfeta. Você também. Por isso nós viemos aqui, né? Pelo Bonner. Pela técnica. É ilegal. E ele disse tudo, né? É como eu te disse, Smith. Vim aqui pensar.
E se a arma não foi uma lâmina, mas um projétil? Como uma bola branca. Observe. Bola branca. Olha. Corta um cara. Sim. Depois corta o outro cara. Sim. Ricocheteia nele. Atinge a parede ali. Depois atinge aqui. E corta esse cara. E acaba em outro ponto por aqui. Onde estará a sua bola branca? Essa é a arma do crime. Ai. Droga. Não toca nisso de novo. Eu sei o que eu estou fazendo. Seu pai. Essa é a arma do crime. Procedimento é procedimento. Você vai relatar a sua atitude com o Bonner. Maravilha. Encosta à direita. Te vejo amanhã. Até mais. Ei, onde pensa que vai? Entrar. Kenny. Manual do Switzer, página 11. A prova deve ser apresentada em condições adequadas. Isso é ótimo, mas eu tenho um amigo na universidade para quem quero mostrar. Ah, na universidade? Quem é ele? Algum cientista? Não, é líder de torcida. Ele não é pessoal autorizado, não posso permitir isso. Que casa, hein? É o lugar perfeito para colocar isso. Aham. Quer vinho? O quê? Vinho. Pode ser. Pintura interessante. Gosta?
É bem... Grande. Isso. Eu não tenho a menor ideia de quem você seja. Eu acho que não, Smith. Eu quero o disco. Vamos ser francos. Isto é só um caso para você. Mas para mim é mais. Muito mais. Mas se tentar pegar o disco, vou ter que te acertar em cheio. Toma. Obrigado. Agora me responde uma coisa. Por que você não gosta de mim? Eu, sinceramente, não dou a mínima, mas eu estou curioso. É porque eu sou bem-sucedido, né? É por isso? Exato. Foi o que eu pensei. Gostoso. Eu te pego às 7. Eu queria pedir desculpas. Diane. Acabou? Já. Promete visitar a minha mãe comigo. Não me interessa como, mas promete como você faz com todo mundo. Pode fazer isso. Não sei o que me deixa mais zangada. O que você faz comigo ou o que eu deixo que faça. Ou arranja uma boa desculpa ou tá morto. Sou eu, seu idiota. Não atira! O que está fazendo aqui? Eu vim te pegar e a droga na porta estava aberta. Por isso eu entrei. Eu acho que você foi roubado. Os federais são perspicazes, né? Não, não somos. Houve outros assassinatos ontem. Cadê o disco? Deixei com um amigo ontem à noite. Um amigo, né? É. Que bom. Acabou de chegar, né? É claro que eu acabei de chegar. Por quê?
O que quer dizer? Nada. Vocês tomem um cafezinho e me deem um minuto. Obrigado. Eu tenho que relaxar. Cafeína extra. Esse café americano fraco não mantém um hamster de pé. Quem é a figura? Ah, Smith é um legítimo agente do FBI. Kane, você endoidou? Calma, doutor, eu não estou aqui para isso. Tudo que eu tenho aqui é essencial para minha pesquisa. Eu acredito. Vocês federais são todos iguais. É quase como aquela tribo na África. E sempre dizem o oposto do que querem dizer. Bem-vindos à nossa aldeia, eles dizem. E aí matam você. Doutor, sinceramente, o senhor não precisa se preocupar. Viu só? Você viu? Relaxa. Calma, Bruce. Fala sobre o disco. Tá bom. Pô, seu maluco, toma cuidado. Relaxa, amiguinho. Num campo com carga completamente nula como o que eu criei, ele só flutua. Em termos mais simples, é um magneto. O mais poderoso eletromagneto autocontido que eu já vi. E como qualquer ímã, pode ser atraído por outros magnetos de polaridade reversa. Por isso ficou preso no alto-falante. Pode ser programado para usar outras forças magnéticas como meio de propulsão. Você pode usar a frequência que quiser. Assim é usado como arma. O corpo humano carrega uma pequena carga elétrica, não é? Sintonize o disco para essa carga. É, o carinha aí está basicamente correto. É como sintonizar seu rádio em MATAR. A tecnologia é incrível. Mas eu preciso de mais tempo para estudar. Tá, fica com... Pode esquecer, já teve a sua vez. Eu vou levar esse disco agora mesmo. Você é louco? Esse negócio quase arrancou a minha cabeça duas vezes. Eu sei o que eu estou fazendo. Não pode levar. É mesmo? Eu não posso levar. Você não tem ideia de como... Deixa ele acabar. Depois você leva para o Switzer. Tá bom. Tá bom. Esconde. Pode deixar. Ontem chegaram mais três como ele. Por que acha que estão relacionados com o nosso caso? A causa da morte. Overdose maciça de heroína. E esse cara não era um viciado, olha. Isso não foi uma autoaplicação. Heroína dos federais? Acho que sim. A potência é incrível. O autor roubou muita heroína para poder matar pessoas. E por que ele faria uma coisa assim? As pessoas fazem muitas loucuras com as outras. E o buraco de bala? Ah, não é um buraco de bala. E o quê? Eu vou descobrir agora. Quer dar uma olhada? Não,
Não, obrigado, eu passo. Eu vou fazer uma ligação. Desculpe. Dr. Schaefer, vá à patologia. Dr. Schaefer, compareça à patologia. Vem. Eu ligo depois, senhor. Aquele troço de arrepiar. Compareça à patologia. Toma. Chegou, tem uma hora. Obrigado. Qual é o lance entre vocês dois? É amor e ódio? É do tipo ódio-ódio. Que isso? Querido Kane, estou me divertindo no Rio. Espero que esteja morto. Com amor, Victor Manning. P.S. Mandei Warren te visitar. Quem é o Warren? Tá vendo esse cretino rindo aqui? Ele matou meu parceiro e foi passar o Natal no Rio. E quem é o Warren? Sócio do Manning. Lugar-tenente da gangue dele. Criminosos profissionais. Estou atrás desse cara há 2 anos. Nós estamos indo aonde, afinal? Vamos ver o Warren antes que ele nos veja. Tudo bem. O que disse? Eu disse tudo bem. Tá, droga. Conhece bem esse bairro? Um pouco. Deixa eu dirigir. Não, nem pensar. Ah, esse carro é meu, eu dirijo. Ah, é? Tem 2 da gangue do Manning seguindo a gente. Anda, deixa eu pegar esse volante. Eu disse que eu dirijo. Se bem que é melhor você dirigir. Pra direita. Droga! O que você está fazendo? Atalho, já conhecia? Para de ficar brincando e pede logo reforço. Eu sei o que estou fazendo. Droga, onde arranjou isso? Presente de Natal da mamãe. Cuidado! Kane, a gente não vai fazer besteira, vai! A última coisa que eles querem... Kane! É arranhar o carro. Eu vou atirar. Filho da mãe! É isso aí. Warren tá ferrado. Onde estamos? É a casa do Warren? É. Nós temos que seguir os procedimentos, Kane. Você não entende isso. Nós temos que voltar e conseguir um mandado. Agora. Não. Dane-se. Próximo. Hal, qual foi a última na transferência de fundos? Aqui não. O carpete. Sim, senhor. As armas na mesa. Vamos lá, gente. Obedeçam. Tudo bem. Levantem. Eu disse para levantar! Pois é, Warren. Agora nós dois vamos bater um papinho. É bom ver você de novo, Kane. Sente-se, Warren. Não devia ter vindo aqui. Victor só queria ir para o Rio no próximo mês. O lugar está lotado. Ele foi de econômica. Eu não matei teu pessoal, Warren. Mentira. Está atrás do cara errado. Vocês tiras resolveram iniciar uma guerra contra a gente. Por quê? Por acaso não molhamos a mão de vocês? Como nossas vendas nos últimos 3 dias foram para o esgoto, não vai dar para dar aquela gratificação extra. Guerra com vocês? Do que é que você está falando, Warren? Ora, ora, ora. Por que eu estou falando com um tira? Ah, tá certo.
Nada pessoal, Kane. Só negócios. Está esquecendo de quem tem a arma. Ah, eu acho que posso tentar equilibrar as coisas. Olha, Kane, você tem duas coisas a considerar. Anda, rapaz, se mexe. Primeiro, Vitor tem que ser morto por causa da queda dos negócios. Segundo, temos uma entrega para fazer. Eu ia cancelar, mas temos um sério problema de fluxo de caixa. Por isso você vai fazer isso para mim. Se alguém tem que ser morto, eu acho que vai ter que ser você. Esquece. Ah, você vai fazer. Ou vai começar a ganhar uma fama muito ruim de perder parceiros. Você entendeu o lance, não entendeu? Me dá isso aí. Sem erros, tá legal? Estão se metendo numa grande encrenca. Estarei lá. Prometo. Tá bom. Sim, senhor. Posso ajudar? Não seja idiota. Diz para eles irem para o inferno. Que história é essa? O que está vendo? O que está vendo? Quem é esse aí? O que está acontecendo, cara? Cale a boca e me deixe pensar. Quem é esse? Vai me contar o que está acontecendo e é agora mesmo. Espera aqui, depois a gente vai pegar o disco. Ah, tudo bem, vá em frente, leva o tempo que quiser. Não se preocupa comigo, estou à sua disposição, tá bom? Não. Eu acho que sim. É. Pode ser.
Uhum. Com licença, moça, é uma emergência. FBI. Não vai acreditar no que aconteceu. Obrigado. Troca um dólar. Pensei que eu que ia torcer o seu pescoço. Sei. Quer responder a minha pergunta? Tá. Basicamente, a heroína estimula a pituitária a produzir endorfinas. As endorfinas são um hormônio que dá uma incrível sensação de bem-estar. Um êxtase natural. Então você atira em alguém, faz um buraco? Teoricamente, você coloca as mãos na droga perfeita. 30 gramas é suficiente para 1000 doses. Teoricamente, por quê? Porque não tem como fazer isso. Ninguém tem a tecnologia para preservar ou administrar essa coisa. Não por enquanto. De novo, telefonista, eu quero fazer uma ligação a cobrar, tá bom? Não, ligação a cobrar. E aí? Você vai achar que eu tô mal. Ah, não, não, não. Eu não vou pensar isso. Você não é maluco, não. Espera aí, que é isso? Nós estamos lidando com Agnes. É gente de outro mundo. São dois deles. Um deles é o assassino e o outro está do nosso lado. Eu vou te dizer uma coisa. Você trabalha muito. A sua mente e o seu corpo precisam de descanso, eles pifam. É natural. Eu preciso que me escute. Você precisa de um psiquiatra. Ah, alguém tem que ser o primeiro. O primeiro o quê? Hein? O primeiro a ver alienígenas? É? Você não tem provas. Ninguém vai acreditar. Eu tenho um disco. Bem. Doutor Farrell, ligação na linha 5. Bruce? Meu Deus. O que é que houve? O que acha que aconteceu? Eles roubaram o disco. Ele é seu amigo. Eu sabia que uma coisa assim ia acontecer, mas que droga! Eu tentei mentir. Eu juro. Sabiam que estava aqui. Você está bem? Estou como pareço. Você está horrível. Olha só quem fala. Sabe quem foi? Eu sei lá. Trogloditas com cabelo horrível. Muito parecidos com você, por sinal. Por que não cala a boca? Que ótimo, tínhamos uma única prova e agora ela sumiu. Tá olhando o quê? Vamos contar pro Malone. A carreira é sua, vá em frente, o que vai fazer? Dizer que estamos lutando com traficantes do espaço sideral? É? Eu tô falando, ele tinha uns 2 metros de altura. Eu vi ele aqui, uns 2 quarteirões, eu tô dizendo. Tá, claro que viu. Na semana passada você viu o Jimi Hendrix na lavanderia, lembra? Ah, claro, com a secadora cheia de camisetas. Eu tô dizendo, é sério. Tem um filho da mãe maluco por aí nas ruas, você não lê jornal. Ah, droga. Tá, tudo bem, fica frio. Ei. Eu vi em paz. Tá, eu sei, cara. Agora fica quietinho. Ei, deixa ele embora. Ih, maluco, que é isso? Thank you.
vai me dar uma força nisso, não vai? Claro que vou. Promete? Prometo. Você o quê? Eu concordo com o senhor. Concordo 100% com o senhor. Eu acho que o detetive Kane está partindo para conclusões que não seu são absolutamente... Seu filho da mãe desgraçado. Está querendo me testar, Jack? É Mas isso? É verdade. Então me traz alguma prova. E quanto ao disco que disse que acharam? Alguém roubou. É, claro. Malone falando. Tá. O quê? Onde? Quantos? Tá. O seu garoto matou umas duas pessoas numa loja do centro. Dessa vez temos uma testemunha. Dee, diz pro Harper, Portland e Maury que me encontrem nesse endereço, agora mesmo. Obrigado. Eu tenho que pensar na minha carreira. Não posso ficar contando histórias sobre bandidos alienígenas. Se não pode me ajudar, então não atrapalhe. O inspetor Switzer diz... Chega disso. Tá indo pra onde? Entende que isso é um caso federal. Porque eu sou alergista, é por isso. Se eu não sou o pessoal autorizado, então eu não sei quem é. Eu não posso ajudá-la. Sinto muito. Eu não quero que não posso ajudá-la. Quero... Meu Deus, por que eu estou falando com você? Você é um brutamontes. Ei, não precisa ficar ofendendo. O que está havendo? Ah, Jack, graças a Deus. Esse... Babaca? Obrigada. Esse babaca não me deixa entrar. Tem dois corpos lá dentro, relatório para serem feitos, e ele diz que eu não posso entrar. Detetive quem? A cena do crime foi isolada. Quem disse que... Eu cuido disso, por favor. O que está acontecendo, Smith, do FBI? Olha, pode tirar sua carteira da minha frente. Ainda que o distintivo seja de ouro, ninguém vai entrar. Eu acho que vai. Eu acho que não. Vem. Ô, Frank, afinal, o que está acontecendo aqui? Porque eu... Ah, eu sei lá, fecharam tudo por aqui. Achei que você fosse o Bambambam federal. Ah, me dá um tempo, eu nunca vi esses caras na minha vida. Aquele não é teu chefe? É. Eu quero falar com ele. Dr. Switzer! Ah, tudo bem, deixa ele passar. O que está havendo? Cadê a testemunha que você falou? Não há testemunha. Me escuta. O quê? Não fala. Apenas me ouve. Já cuidamos de tudo. O caso está encerrado. E nesse momento, você está oficialmente de férias. Dá o fora. Como assim vocês cuidaram de Significa tudo? Que o problema não é mais nosso. Vai embora. Com licença. Daiane, vem cá um segundo. Me botaram de férias. Que tal sairmos numa viagem? Quê? Uma longa viagem, eu e você. Num lugar bem longe daqui. Mas e o meu emprego, Jack? É, tira férias também? Não dá. Se demite, olha só pra isso. Não me tente, Jack, que eu faço. Ótimo. Vai pra casa, faz a mala e depois me pega. Você está falando sério mesmo? Eu juro. Eu juro que estou. Jack, se furar comigo dessa vez, eu encho seus pulmões de água. Uhum. Quem? Quem? Qual é? Não somos mais amigos, não é? Eu acho que é isso, né? O que o Switzer te falou? Ele contou toda a história. Palhaçada. Eu sei tudo o que precisava saber. Tudo bem, acabou de uma vez. Sabe a diferença entre nós dois? Você não tá nem aí. Você só quer agradar. Ah, vai te catar. Eu faço o meu trabalho, eu faço o que mandam fazer e eu respeito meus superiores. Essa é a diferença entre nós dois. Eu trabalho em equipe. Você é um baba-ovo.
detido. Você é muito abusado, tá? Só um segundinho, valeu? Eu nunca mais quero trabalhar com você de novo. Cruz credo. Calma, eu já te falei sobre ele. Olha, olha. Ele está do nosso lado. Vamos sair daqui. Droga. Ele está ferido. Quem é você? Eu sei, eu falei. Como você? Hã? Ele fala a nossa língua. Pare ele. O que ele quer? Larse. Droga, cara, no nosso mundo. Lá é ilegal. Aqui chamam endorfina. Traficante, só um traficante. Eu não acredito que isso está acontecendo. Vai matar sua gente para eu conseguir o que puder. De onde disse que é mesmo? Parem ele. Se voltar, outros virão. Vai ser carnificina. Está no depósito. Trocou ele. Pedro Conway. Deve ser o edifício Fletcher. Deve prometer, prometer. Prometa. Eu prometo. Pelo menos agora temos alguma coisa. O quê? O corpo dele, Kane. É a nossa prova. Nada dele. Meu Deus. Você viu aquilo? Se eu vi, quase arrancou minha cabeça, Ken. Você tá bem? Eu tô bem, eu tô bem, eu tô bem. Eu peguei. Eu peguei a arma. Ótimo. Essa é a nossa prova. Só temos que levá-la ao Malone. Peraí, o inspetor Switzer tem que ser informado. Ele tem que ver primeiro. Esquece o Switzer. Quer parar com essa coisa? Você acha que o Malone vai fazer o quê? Hein? Você tá sonhando. Eu vou levar isso pro Switzer. Ele resolve. Não, não resolve. Switzer é um mentiroso. Ele te diz uma coisa e faz outra, e logo vai te enrolar com aquela história de quebrar uns ovos para fazer um omelete. Você não vê isso? Agora me dá essa arma aí. Não. Como assim não? Me dá isso. Eu disse não. Desculpa, Jack. Vou levá-la. Seu grande idiota. Tem sido um pé no saco desde que isso começou. É uma pena que pense assim. Eu vou levar isso para o Switzer. Esse é o meu trabalho. Ah, é? Nós somos os mocinhos, Jack. Só que em algum ponto da história você esqueceu. Entendeu? Você está bem? Estou. Ótimo. Não se preocupe, fez a coisa certa. Fez um trabalho fantástico e isso vai constar de sua ficha. Primeiro disco e agora isso. E o que acontece agora, senhor? Eu estava pensando em como vamos resolver isso. Estou surpreso com você. Fazendo tantas perguntas. Tem andado muito com o Kenny, pelo jeito. Não. É suficiente dizer que... isso se trata de uma questão de interesse nacional. Eu queria mesmo falar sobre isso, senhor. Não vou pedir que removam o Kane. Já fez o suficiente. Removê-lo?
Como? Está falando do quê, senhor? Ora, não seja ingênuo. Os benefícios militares de um contato bem-sucedido como esse alien são imensos. E não podem ser comprometidos por alguém como Kane, que só quer matá-lo. No que te diz respeito, este caso está encerrado. Esse alien mata a gente. Não se faz um omelete sem quebrar alguns ovos. Não se preocupe. Você se acostuma com esse trabalho. Confie em mim. Nunca confie em ninguém. Manual do Kane, página 1, capítulo 1. Obrigado por me ajudar. Esquece. Quer desistir? Não. Não. Eu estou acostumado a seguir os procedimentos. Sabe? Mas eu acho que agora a gente devia botar para quebrar. Por que me seguiu? Instinto. Sabe usar essa arma? Claro que sei. É só uma arma. Droga. Ei, olha. O quê? Onde vai? Olha isso. Ai, olha o meu pé. Chegamos tarde. Perdemos ele. Não, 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 não. Eu pego ele, eu pego. Droga. Droga. Vai, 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 vai. Você está bem? Não. Me dá não, essa não, coisa. Eu consigo, eu consigo. Droga. Me dá isso. Droga, travou. Anda para trás. Seu desgraçado, filho da mãe. Corre! Consegui. Tá tudo bem? Peguei ele. Eu acho que eu peguei. Eu acho que sim. Cadê aquele filho da mãe? Que coice, né? Essa beleza faz um estrago. Ué, cadê ele? Não sei. Que isso? Que isso? Eu acho que temos o que ele quer. Que é a endorfina.
matar aquele desgraçado. Ai! Uma boa visão pra tirar. É tudo que eu preciso. Uma boa visão e aquele desgraçado já era. O que você tá fazendo? Eu tive uma ideia. Qual? Ele quer a droga e nós não queremos atraí-lo para cá. Como assim? Pra onde? Em algum lugar em que você possa ter uma boa visão. E você tem um casaco pra me emprestar? Não brinco. Obrigado. Vamos precisar disso. E, você viu? Era meu quando eu tinha 12 anos. Engraçado. Traz a arma espacial. Vamos. Daiane? Jack, para de brincadeira. Eu já tô pronta. Poxa, Daiane. Daiane? É, Daiane. O que que tá havendo, hein? É melhor voltar pra casa. Mas a gente ia sair de férias. É, aconteceu uma coisa. Ai, que droga, Jack. Eu larguei meu trabalho. Será que você eu entende? Eu sei, eu sei. Eu posso explicar. Cuidado, Ken. Não deixe ela te dominar. Jack, agora me conta o que está acontecendo. Quem são esses caras? Você está ferrado, Kane! Ah, droga, agora não. Cadê a grana? Eles vão levar nível 2. Larguem as armas! Agora! Eu ainda estou esperando uma explicação. A coisa está ficando complicada. Abaixa! Larguem as armas! Larguem as armas! Dane-se! Vamos embora agora! Quem é esse cara? Mas o que, que é isso? Vai, entra no carro! Vai, vai, entra! Entra, entra! Quinta com a nona indo para o norte pela principal, preciso de reforço. Estão sendo perseguidos por uma patrulha. Quem é aquele cara? É um babaca do espaço. É, mas não precisa se preocupar. Eu tenho isso. Ah, tá. Uma arma espacial. Vocês têm tudo sob controle. Thank you.
acredito. Ele não desistiu. Eu vou acabar com esse palhaço. Tira, não. É. Vamos. Jack. Vai, continue, Smith. Anda, sobe a escada. De lá vai ter uma boa visão. Eu estou atrás de vocês. Corram. Olha, é ele. Eu vou ajustar isso aqui para 4. Vamos. Ele vai pegar. Vá pro inferno. Droga! Não adianta. Smith, não adianta. Vamos sair daqui, droga. Anda logo! Anda, anda, anda! Diane! Vamos embora daqui! Depressa! Venha, venha! Espera! Larga ela! Eu disse, largue ela. Ah!
Vai pro inferno, homem do espaço! Que noite agitada, hein? É, ai, ai! Ainda bem que eu amaciei ele. É, bom trabalho, Smith. Qual é seu primeiro nome, hein? Howard. O quê? Howard. Meus amigos me chamam de Harry. Ah, bom trabalho, Smith. Podemos sair de férias agora? Eu prometi, não foi? E para onde a gente vai? Bom, eu estava pensando no Rio. Ah, não.